Ora boas pessoal, trago-vos aqui mais um jogo, o Worms Revolution. Vou-vos mostrar aqui um pouco deste jogo. Na descrição podem ver os links do site oficial deste jogo, bem também onde podem fazer o download, e as redes sociais deste jogo, se também houver, estarão então na descrição deste vídeo. Podemos jogar em modo single player, em modo versus com os nossos amigos, online multiplayer, podemos meter os nossos bonecos com os nomes e com as fardas que nós quisermos. Eu vou fazer modo single player, fazer um pequeno joguinho. Tenho aqui as minhas minhocas com um chapéu à Crocodile Dundee. Vou jogar em modo campanha. Não, modo campanha não, porque isto é muito chato. Modo campanha é basicamente nós temos um mapa e temos de conseguir chegar ao final. O modo mais conhecido penso seja um modo puzzle. Ou será o campanha? Estou agora bem indeciso. Vamos então ver se é esta. Ora. Ele está a dar uma intro. Não, este modo puzzle é que eu gostava de dizer. Dá-nos uma história, nós temos de conseguir chegar ao final apenas com as limitações que ele nos deixa. Este fella I do like. He's got spirit and bravado, and I want him dead. No one taunts me like that. Cá está a nossa minhoca. Remember your wildlife equation. Obstacle plus negotiation equals solution. Cá está quite literally the pits. Vamos então. What possible use could a weapons crate be in a war zone? Work it out, man. You're looking focused, fit and ready for action. And I will say that at your funeral. Good luck, soldier. E boa sorte também para ti. Vamos lá então. Cá está. Isto para saltar era qual? Era o shift. Começo bem. Comecei bem. Descobri tecla de saltar e matei-me. Vamos fazer um retry então. Ele está então a ler. Ali a ovelhinha a voar. Tentar passar à frente. A introdução. Cá estamos. Saltei. Saltei. Extremamente simples. Oh não, agora tem de ser ao contrário. Exato. Fire punch. Superb. Take time out to gloat. Pronto. Time's up. I have dire news. The weapons at your disposal won't bring this brute down. He's tough and I got the weapons cheap. Do I care? I almost do, so you need to find a way of inflicting extra death on this guy. Ok, ele diz-me que a arma que nós recebemos não chega para matar o adversário. Por isso temos de arranjar outra maneira de o matar. Eu penso que como isto é um fire punch, é um soco, eu vou ter que saltar para as costas dele, dar-lhe o soco e atirá-lo para a mina. Vamos ver se eu consigo fazer isso, pessoal. Cá está. Saltar por cima dele. E agora sim aqui dar o Fire Punch. E vamos então. Toma lá. À pescala. E sim consegui. Morreu. E passamos este nível do puzzle. I knew without a single doubt you could do it. Cancel the memorial service. Made it. Welcome home. Ele diz que sem dúvidas que sabia que nós íamos passar. Ora, vou fazer então continue. E anda para trás. Este é o modo puzzles. O modo campanha vou-vos mostrar então já agora como é. Aqui a ratazanazita. Passar aqui a mostrar-vos o modo de campanha. Isto é um jogo muito engraçado. My first encounter these amazingly intelligent and highly evolved worms. My initial thoughts were, what's the best way to kill them? Any wildlife documentary maker worth his salt should be able to take down any endangered species. Nothing more than a biro, an elastic band, and a briefcase full of explosives. Now, you can experience hardcore, full-on, worm-to-worm combat. Cá vamos nós. Ele está-nos a explicar ainda as teclas. Cá estou eu. O saltito, apanhei a bazuca. Siga para bingo.
como é que eu faço fazer isto? Press right shift to select weapon. Ok, ele manda-nos destruir aqui isto. Como é que eu vou fazer isto? Se eu só tenho aqui uma arma. Know your environment. Familiarize your ocular pods with every inch of the terrain. Except that little bit there. Okay. That's nothing. Temos de matar aquele gajo. Ora, vamos fazer um zoom out. Vamos ver se ele acerta a primeira. Era fixe. Ora. 10 seconds later, the action was still late. Não me pá doido, mas eu não tenho, não me pede, meus amigos. Insert. Model. Vou fazer zoom e press space bar. Ok, cá está. Já fostes. Ok, motherfucker. E apareceu-me ali. Your first kill. It's like crisps. You can't have just one. Clear this area of worms. Pronto, agora estão dois em cima de mim. Eu vou ter que os matar. Que armas tenho? Tenho caçadeira. A bela da caçadeira. Eu vou mesmo fazer assim, as combinações em cima de mim. Ah, porra. Estou um bocadinho para o preso. Obrigado. Já não vou conseguir. Sem querer gastei a caçadeira. Mas vamos lá ver se consigo. Até aqui. É de longe. Como é que eu falho isto? Assim? Agora sim. Então não dá, meu amigo. Deu! Isto é lento! Mas deu! Ora, vejamos. Passei de nível. He was one day away from retirement. Sad for him, but visually pleasing. Next target, please. Ora, ele diz-nos. Pipa à esquerda. Cá vou eu, campeão. Está aqui mais um caramelo. Este vai levar um selo. E toma lá. Pum. Se tinha direitinho. Ah, mineiro. Pum. Remember, we're here only to observe and document worm activity. And blow some up. Choose the grenade. Ora, ele mete-me agora. Vou utilizar a granada. Time was of the essence. Cá vou eu. It will come until. Mimi, se não fica possível. Já fostes. Isto aqui. Mesmo. A wildlife filmmaker can't get attached to the animals he records. So let's blow another one up to remain impartial. Him. Exatamente. Estás assustado, não te assustes, meu amigo. Vais levar com dinamite pela cabeça. Enquanto eu me tiro. Pumba! Hã? Certinho, direitinho aquele buraquinho. Isto foi um hole in one. With wildlife filming, you need dynamic shots to hold the viewer's attention. Try an airstrike on that worm there. Tenho que fazer um airstrike. Ora, vamos então selecionar o airstrike. Acertar aqui no vidinho. Ali, 5 bombinhas. Uma delas tinha de acertar, como é óbvio. Ele afogou-se, por isso morreu na mesma. É o que interessa.
Your first wildlife campaign completed. Okay, you killed all the wildlife, but we did get some great shots, and that's what's important. Utilizar os nossos recursos para passarmos à fase seguinte. Vou então andar para trás e mostrar-vos outro modo. O modo versus. O modo versus é exatamente igual ao modo multiplayer, só que aqui podemos jogar ou com o computador ou com os nossos amigos. Temos o Deathmatch, Fortes, o clássico. Eu vou-vos mostrar um pouco de cada. Agora sim, o Deathmatch. Tenho equipa feita, siga para bingo. Ora, pode ser aqui estes. E siga. Vamos jogar eu contra o computador. Aqui escolhemos o mapa que nós queremos. Pode ser já este. Não vou pôr-me aqui a escolher mapas. Cá está. Os meus são os que têm o chapéu do Crocodile Dundee. Os outros têm chapéu russo. Isto é um jogador a jogar de cada vez. Ora, eu vou já atacar aqui um. Pode ser já com este. Aqui na cabecinha deste. Toma. Menos 30. Para abrir a pistana. Oi, oi! Screwdriver at the ready! Agora é a vez deles. Alright, darling. Chapeuzinhos de tropa alemã. Olha que caçadeira. Fez outro filhinho. Exato. Eu vou lixar também o colega de equipa. E apareceu ali. Ora, umas luzinhas. Vou meter para aqui caçadeira. Não. Caçadeira talvez não seja uma boa hipótese. Vou dar aqui um fire punch, se calhar. Um fire punch. Um taco de beisebol, que também é giro, vocês não viram, estou aqui com um close-up para verem eu fazer um home run. Ora, assim, toma. E ficou ali. Mais armas. Ora, agora vejo deles jogarem. Oi, oi! Screwdriver at the ready! Ora, este vai me atirar lá para baixo. E menos um jogador meu. Quando eles se afogam, nós perdemos o jogador, não há hipótese. Minhocas não sabem nadar. Ora, vou fazer então assim. Vou mandar para aqui. Mandá-los para a água mesmo. Matá-los, chamado que eu vou fazer. Eu chamo para matar de graça. Mas claro. Pimba. Tinha 40, perdi 49. Fui logo os porcos. Olha. Vamos ver o que é que eu posso fazer daqui. Isto são jetpacks. Um míssil. Vou tentar assim. Chega para aqui. Está-me a baixar muito, não sei o que se passa. Esta cena, meu amigo. Será uma boa hipótese isto?
questão do teleporte. There's only 5 seconds left. Alright, darling. Bom, agora vez deste. O que é que ele vai fazer? Vai definir as coisas, não? Não vai nada, ele quer a matança. Vira-me logo boas. Ora, eu vou fazer mesmo uma coisa ou não? Não, não vou fazer assim. Manda para aqui água. Se calhar. Vou tentar. Mas eu te mando lá para baixo. Dois já foram. Consegui matar dois numa só cajadada. Ora, estamos à frente deles com o mesmo número de jogadores. Este, pois claro, mesmo na carola, também empurra. Já fui. Isto foi um mergulho perfeito. A pontuação do júri foi 10. Foi um mergulho perfeito. Um salto encarpado à retaguarda. Agora, está cada vez mais difícil. Vou tentar acertar neste. T3 foi por pouco, gasta 7. Check out the rivets on that. Bora vejamos então. Oi, oi, screwdriver on the ready. O que é que este vai fazer? Epá, já são um espetáculo. Perfeito. Caí a dois! A dois, meus amigos! Ora, o que é que eu posso fazer daqui? Isto é difícil, pode-se dizer que está difícil. Fazer um teleporte, será? Melhor uma boa ideia de teleporte? Vou tentar um teleporte para aqui. É um bocado arriscado. Em princípio, eu vou ganhar. Agora, em vez deste, está mais morto vivo. Com certeza, ele vai conseguir matar facilmente. Esperemos que não. Ah! Não consegui matar mais do que era necessário. E pronto. Ganhei o computador. Como podem ver, eu sou muito bom neste jogo. Pronto, este foi o modo então Deathmatch. Vou-vos mostrar então os outros dois modos. O Forte. Cá está a adicionar. Pode ser os mesmos. E siga para Bingo. Esperemos então que corra bem. Ora, neste modo, cada um de nós dois, das duas equipas, tem um forte. Nós temos de tentar destruir o adversário que está escondido no forte deles. Ora, o que eu poderei fazer aqui? Que armas é que eu tenho? Vou já aproveitar esta, não sei o quê. Plug Bowl, não é uma boa ideia, não.
para tentar esta. Já sabe aqui neste. Está fazendo um buraco ali no meio para que eles caem todos para a água. O que é isto que ele não vai fazer agora? Tenta fazer um buraco no meio. Quanto é que eles estão? 35. Eu fode-me. Dá-lhe 30. Ele fode-me na 35. Está justo. Olha, que armas é que eu tenho. Vou novamente insistir nesta. É, está mesmo ao lado. 30 outra vez, como podem ver. Ah, bem jogado, chaval, bem jogado. Numa jogada conseguimos foder um jogador. Bem jogado, gostei de ver. A pena não teres nenhum, poder fazer o mesmo. Não, isto não posso fazer assim. Vou fazer aqui um buraquito. Olha! Exato! Quer dizer aqui. Já chega! Olha este! Como é que está? Tem que ser mesmo para mim. Agora, deixa-me meter aqui uma granada daquelas boas que rebentam em vários pedaços. Agora posso fazer aqui alguma coisa nas minhas teclas. Agora, options, porque ele não está a control. Keyboard controls. Move camera. Eu não estou conseguindo usar a mira, não sei porquê. Alguma coisa se passa. Não consigo mesmo controlar. Como podem ver, levantar, consegui mexer o boneco, mas não estou conseguindo levantar a mira. Mas vou mostrar-me aqui isto, é? Já agora. Engraçada. Vou sair deste modo. O modo clássico, já toda a gente conhece o modo clássico. Vou-vos deixar então com o modo clássico. Antes de desligar o episódio 2. Espero que tenham gostado do jogo. Deixem os vossos comentários, sugestões para os próximos vídeos. Subscrevam o canal e metam um gosto no vídeo. Vou-vos deixar então com o modo clássico. E até à próxima, pessoal. It was a robbery gone wrong.
Jump, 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 jump